and devotion. Bom, gente, eu voltei aqui, não deu pra filmar assim, assim que eu cheguei, porque eu tava com preguiça. Aí eu fui olhar o Insta, fui assistir alguns canais no YouTube que eu gosto, sabe? Deixa eu ajustar aqui que tá quase caindo. Aí, gente, eu já tô pronta aqui pro aniversário, desculpa a bagunça ali atrás. E, gente, eu estou com esse cabelo assim mesmo, bagunçadinho, normal. Nossa, o que foi que aconteceu? E, gente, eu tô com essas queimaduras aqui, ó. Completando meu look. Aí eu tô com essa blusa aqui, ó. Essa blusa, essa calça e esse sapato. É, gente, esse é meu look. E, gente, não deu pra filmar, arrume-se comigo também. Porque, gente, sério, não deu. Porque eu estava com preguiça e meu pai chegou em cima da hora, um pouco, sabe? Assim, sei lá. Então, gente, eu vou pro aniversário. Quando eu chegar lá, eu volto com vocês. Até essa. Bom, gente, eu voltei aqui e agora estamos entrando no carro pra... Como é que se diz? Pra ir pro aniversário. Tá aqui meu pai, ó. Minha mãe. Pera aí, meu pai. Eu, né? Eu. Pera aí, minha mãe. Eu sou top. Rebeca, Isadora. Eu sou top. E agora, quando eu chegar lá no aniversário, eu volto. Até vocês lá. Hoje eu vou comendo pipoca. Ah, peraí, por cima. Aí, se não sabe, não é ali embaixo. Também tem uma comida. Mãe, peraí. Vai. Entendeu? Porque eu tava falando pula pula, isso aí é muito mortal. Gente. Tô chupando esse gelinho aqui. E minha cara é toda molhada de suor. Pra você ver como eu sou calorento. Olha aqui, é suor. Entendeu, gente? Tudo isso é de suor. A mais velha, acho que tinha 13 anos, né? Filha dela? Só tem muito 10. Ela minha, olha aqui, peraí. Um homem velho, com interesse em uma casa, quer ser um. Botar a menina pra ter relação com o velho, tá. Vocês estão vendo, né? A mais velha, isso tudo é só suor. Só que é bom, né? Você fuma, mas você se diverte. Quer então, gente, dá pra... Não. Então, na próxima... Na próxima, sei lá, como é o nome? Na próxima comida eu volto com vocês e falo. Então, eu voltei aqui, ó. E chegou os salgados. E agora eu vou comer. Quem não gosta, né? Nessa data querida,
Bom, gente, agora veio um creme de galinha com arroz. Farinha. Batata palha. O rapaz, né? E agora eu vou comer, gente. Por quê? Tá muito... Eu vou lá tirar foto, não tô... tá tão difícil a chuva pra plantar. Mãe não plantou, não. Tá ótimo. Tá ótimo. E desculpa o barulho dali. É, desculpa. Agora... Eu vou me atrapalhar. A próxima comida eu volto, porque eu quero comer um pouquinho, né? Todo mundo. Ele disse meu nome é Ruth, não vai comer também, meu nome é Ruth. Bom, gente, agora eu peguei aqui o algodão doce, só que eu só vou deixar pra comer em casa. Porque eu quero logo o doce, entendeu? Então eu vou deixar pra comer só em casa. Pode escaldar aí, ali. O algodão doce, minha casa. Tá bom, tá bom. E ainda tem o bolo e a cestinha, gente. Nossa, aniversário top e som. Gente, agora eu vou comer em casa. Gente, o bolo tá com aparência muito bom com parte americana. E é isso, gente. Quando voltar o bolo, ou aparecer outra comida, porque, nossa, já apareceu tanto de comida e eu estou se apaixonando. Quando aparecer, eu volto. Eu boto com essa mulher só. Até mais. Tá com 3 meses, tá lá. É, lotado, né? Gente, agora eu decidi comer aqui, já estou... Decidi comer o algodão doce. Olha... Ainda tem. Bom, gente, eu vou ter aqui, ó. Fazer um bolo. Tá com bolo. Olha, gatinho. Acabei de receber uma trufa. É que tem o brigadeiro. Tem um brigadeiro preto. Um granulado preto. Desculpa a ventania. Aqui é do bolo mesmo. E veio esse brigadeiro aqui. Agora eu vou comer um pouquinho para experimentar como está. Agora vamos experimentar. Vamos ver agora. É difícil pegar com a mão só. Bora, cura, cura. É, cura, cura. É, eu só... Muito bom. Gente, eu cheguei aqui e eu ganhei esse pirulito aqui de chocolate. É, eu também ganhei essa Sofia aqui, ó, da princesa Sofia. Sério, eu amo a princesa Sofia. Ela é uma princesa. Ela é a única princesa criança da Disney. É, ela é a única. E agora eu vou olhar o que tem
chegar na casa do amigo do meu pai, eu mostro pra vocês tudinho. Então, gente, até já já. Bom, gente, agora eu estou indo embora da festa. Comi demais, engordei demais. Será que engordei? Não sei. A luz tá encandeando, então vamos aí. E, gente, ainda não acabou o vlog, porque ainda vai ter a parte mostrando os doces e mais comida, entendeu? Porque nós comemos. Porque comer é vida. Comer é de Deus, entendeu? Bom, gente, não vai dar pra mostrar esses tudo. E fizeram um galo com um pirão. Só que eu não vou comer porque, ó, barriguinha, ó, cheia. Demais, gente. Eu vou engordar uns 2 quilos, no máximo. Porque eu estou engordando demais. Aisla! É Aisla! Aí, gente, né? Não vou comer. Não vai dar pra me mostrar essas coisas. Porque eu tô com preguiça. Então, gente, esse foi o vlog. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, inscreva-se no canal. Porque, e se você quer mais vlog desse tipo, deixa seu like. Compartilhe nas suas redes sociais. Me siga nas redes sociais. Um beijo e tchau!